Lá você entra dentro do buraco e você acaba mordendo o pé da gente. Nossa. Ó, porque as crianças gostam de pegar peixe, eles ficam aqui, né? Mas não pega nenhum. É um aquário natural, né? É lindo, né? Isso é lindo demais. Olha. Se quiser se inscrever no meu canal no YouTube, é o Zé Matrito do Povo. Chegar aqui, já começa a ver esse vídeo que até agora fez 10 inscritos até agora. Vai vir pra cá. Aqui você perigo do leva a pessoa para lá e você Mãe, vem pra cá. não. Não, tá parecendo um pouco.